Hamilton. Eu andei aí. Minha mente. Vari Kuminga. Kuminkani. Kuminkaya. Vari Kuminga. Qual o significado de Vari Kuminga? Vari já tem o nome dela, Vari como vocês conhecem, não posso modificar. Só posso acrescentar. Né? Vari é sol. Kuminga para nós é encantado. O sol é encantado. Esse canto radica tudo o universo. Vari Kuminga. E todos os irmãos que foram batizados, que se levante. Segure nas mãos. Esse é um pacarim de bênçãos. Que Deus possa ouvir o que foi pedido, que foi o batismo dos irmãos, que seja abençoado com esse nome e que tenha muita saúde, muita firmeza e que honre esse nome que não foi dado à toa. Ele vem de nossos ancestrais. Varikai, Kanayá. O Kanayá veio agora do batismo que a gente fez na nossa vivência. E a gente quis finalizar também com o batismo de todos os integrantes da vivência, né? Então agora tem o meu primeiro nome, vem de origem dos Catuquinas, dos Nokikoi, dos Varinauas. E agora também tem complemento aí com os Xeninauas. A gente começou tudo numa conversa, eu, Vakainu, há um ano atrás, mais ou menos, que eu conheci os Xeninauas, né? Através, foi numa conversa, não sei, a gente se localizou através do WhatsApp. E começou a surgir de lá a ideia de vir para trazer eles, né, para cá. E foi uma vivência linda de 3 dias, que foi, teve feitio de rapé também. Então a gente queria firmar todo esse movimento aqui no nosso espaço e foi lindo para iniciar agora essas viagens, esse longo desses 20 dias que eles vão ficar aqui com a gente. Xabá, xabá. Fiquei muito feliz com essa vivência. Foi muito uma jornada de autoconhecimento, de muita cura e que encerrou com o batismo, né? A gente recebeu o nome Xeninaua, eu me chamo Yuvá e sou muito grata e muito honrada de receber esse nome, de fazer parte da família Xeninaua. Xavá, xavá. Xavá, xavá. O Espaço Varimanas fica no meio da Mata Atlântica, aqui no Paraná. Uma região de montanhas, de nascentes, de água boa, de água que abastece toda a Curitiba, né?
E tem toda essa força da fauna, da flora, né? Todos os bichos aqui. Então, a gente está imerso em natureza, um lugar mais apropriado para realizar esse tipo de cerimônia, de vivência, né? Então, a gente ancora aqui a força do amor dentro da natureza. Meu nome é Kleber Tony, conhecido como Pajé, aqui na região de Piraquara. Agora, Manã e Ru. Para mim, foram 19 anos de intervalo na busca pela cura, pela medicina. E agora, sinto como uma ressurreição, uma nova vida que se começa, que se inicia, né? E, então, estamos aí. Para a gente, muito satisfatório tudo que aconteceu, toda essa vivência, né? E fica muito amor guardado no coração por esse povo que veio aqui trazer sua cultura. Xavá, xavá. Essa vivência para mim foi da mais alta qualidade, da ampla magnitude. É só isso que eu tenho a dizer em relação ao que foi a experiência para mim, né? Então é sempre muito realizador, né? Muito realizador conhecer novos amigos e, através dessas vivências, abrir novos caminhos, provavelmente, né? Provavelmente são caminhos que se iniciam, né? Então, é isso aí. Ah, na verdade, eu não achei nada, eu só me sinto apaixonado. Não tenho nada que achar de ninguém, só sinto amor e muita satisfação em conhecer todos e recebê-los aqui na nossa casa, né? E percebo que a nossa casa agora se tornou um espaço de recepção. Recepção de boas energias, recepção de novos amigos, né? Pessoas que vêm para somar, que vêm para trazer a luz e que vêm para receber a luz também. É, o nosso trabalho aqui principal é trabalhar pela humanidade, pelo bem da humanidade. E, logicamente, na nossa visão, é mais fácil a gente realizar grandes transformações ao nosso entorno, né? Então, o trabalho que a gente desenvolve aqui é no sentido da proteção dessa região, que é a região dos mananciais da Serra, aqui de Curitiba, Piraquara, a fim de perpetuar a qualidade e a garantia do abastecimento de água, né? É uma região que produtora de água, né? Então, aqui a gente vive numa fábrica de água. E essa fábrica tem diminuído seu potencial produtivo em virtude de fatores climáticos, né? Então, a garantia que a gente quer dar para a sociedade, para a humanidade, é de que aqui no nosso entorno exista essa oferta permanente, perpétua, né? Na qualidade da água. Então, todo ativismo ambiental, na nossa visão, vem para estabelecer um tipo de cura, né? É onde as pessoas possam interagir com a natureza e sentir que da natureza provém seu sustento, sua vida, né? Então, a nossa missão nesse local aqui é a proteção da natureza. Essa é a nossa missão. Xavá, xavá, xavá. Xavá, xavá.